Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Joelton Rodrigo e hoje vamos começar uma série de vídeos sobre a lei da atração. Bom, eu acho que se você procurou sobre vídeos de lei da atração, você pelo menos sabe o que significa. Mas explicando de forma rápida, a lei da atração é a capacidade de você atrair para a sua vida tudo aquilo que você realmente quer através dos seus pensamentos e dos seus sentimentos. Em resumo, é isso a lei da atração. Você conseguir para a sua vida atrair o que você quiser. Caso, casa, dinheiro, amor, namorado, enfim. Você tem um potencial ilimitado de criação. Você é um co-criador consciente, ou seja, você pode criar para sua vida tudo o que você quiser. Bom, e nesse processo de pesquisa, de prática, eu acabei aprendendo quatro segredinhos que eu não vejo muitas pessoas falando por aí, nos vídeos e nos artigos sobre lei da atração. E eu quero passar para vocês agora. Não são dicas técnicas, não são dicas teóricas, são práticas mesmo que eu aplico no meu dia a dia, que consigo muito bons resultados, beleza? A dica número 1 é: a lei da atração não é só pensar positivo. Ao contrário do que muitas pessoas pensam e afirmam que lei da atração é pensar positivo, isso não é verdade. Bom, eu vejo muitas pessoas frustrando com a lei da atração, dizendo realmente que não funciona, porque elas ficam pensando positivo muito tempo e nada acontece. Eu vou explicar por que isso é, não, porque somente pensar positivo não é o suficiente. Bom, o universo, ele entende a nossa vibração não do modo visual como a gente acha. O universo entende o que a gente quer de forma vibracional, de acordo com o que a gente está vibrando e está emitindo para ele. Então, se eu só penso positivo e esse pensamento não me gera nenhum sentimento, nenhuma emoção boa, eu não estou passando nada para o universo, na verdade. Por isso que não se realiza na sua vida. Para eu alcançar alguma coisa com a lei da atração, eu tenho que desejar esse algo de uma forma tão intensa que eu sinta um sentimento positivo, uma emoção dentro de mim. E essa emoção é que vai ser passada para o universo, e aí ele vai entender essa linguagem e vai retornar para você algo que está na mesma frequência, entendeu? Não é o pensamento que cria a sua realidade, é a sua emoção, é o que você emite. O pensamento é um meio de você sentir emoções, de você ter um sentimento positivo, que é a linguagem entendida pelo universo. Entendeu agora? Então, a lei da atração não é só pensar positivo, como muitas pessoas falam. É o sentimento e a emoção que você coloca nesse pensamento. É o quão intenso ele vai ser. Segundo segredo, então, é: a lei da atração não é só pedir. Você tem que estar disposto a pagar o preço. Você está disposto a pagar o preço pelo que você está querendo? Bom, na história, os grandes homens que conseguiram os melhores feitos com a lei da atração, como Bruce Lee, por exemplo, eles prometeram algo em troca. O Bruce Lee, por exemplo, escreveu uma carta muito antes dele ser famoso, dizendo que, eu não lembro agora o ano, ele queria estar famoso, com tantos milhões na conta, e ele estaria disposto a pagar o preço de. E também fez uma promessinha lá que agora eu não lembro o que foi. E teve muitos outros casos desse tipo também. Ou seja, você não é só pedir, você tem que estar disposto a pagar o preço. Você tem que prometer algo para o universo. Eu quero uma casa e me comprometo a acordar todos os dias pela manhã e fazer meu trabalho da melhor forma possível. Eu quero um carro e me comprometo a dirigir de forma segura, legal e sem oferecer risco para as pessoas. Enfim, você tem que estar disposto a pagar o preço, seja com dinheiro, seja com ações, seja com boas ações, enfim. Eu percebi que o seu pedido fica muito mais poderoso quando você coloca algo em troca. E essa dica aqui poucas pessoas dão para você. Você pode procurar na internet vídeos sobre lei da atração e vai achar muito pouco material
É com essa dica que eu estou te dando agora. Então anota no seu caderninho aí, que é uma dica valiosa. A terceira dica que eu quero passar para vocês é que a ansiedade atrapalha no processo. Vamos supor que você pediu um carro. Você sentiu aquela emoção, você fez todos os processos passo a passo de forma correta. Mas a toda hora você está indo na garagem para ver se o seu carro já chegou na garagem. Ou a toda hora você está verificando e-mail, ou a toda hora você está indo na concessionária para ver se o preço do carro abaixou, alguma coisa assim. A ansiedade atrapalha no processo. Toda vez que você gera uma onda e emite essa onda para o universo, que você está disposto a pagar o preço que você quer muito o carro, o universo já está trabalhando no seu pedido. Mas se você emite uma outra onda de dúvida, as duas ondas se anulam, elas se anulam, se chocam, elas se eliminam, ambas. Então a ansiedade atrapalha no seu processo e você vai ter que começar novamente do zero o seu pedido. Portanto, trabalhe essa questão da ansiedade. Peça e confie que o seu pedido vai ser atendido. E aí, agora a quarta dica, até para essa questão da ansiedade, você tem que ficar esperto nos sinais que o universo vai te emitir. Você não precisa toda hora estar olhando na garagem, mas você precisa ficar ligado, porque a lei da atração, o universo, ele vai lhe retornar o seu pedido vindo por pessoas, por oportunidades, por sorte, enfim. Algo vai acontecer, você vai conhecer alguma pessoa. E essa pessoa está te trazendo o seu desejo, está te trazendo a chave para o seu desejo, está te trazendo a oportunidade de realizar esse pedido. Mas às vezes a gente não fica de olhos bem abertos e até com crenças limitantes que atrapalham nesse processo e você acaba não percebendo que era uma oportunidade que o universo estava te trazendo para realizar esse desejo. Entendeu? Vamos supor que você está no restaurante almoçando e do seu lado tem uma outra pessoa também almoçando. Você olha para a pessoa, ela não está muito bem vestida, ela não está muito bem apresentável e te dá aquela vontade de falar com ela, que é o seu eu superior te falando, para você falar com ela, que você precisa falar com ela, que a pessoa tem algo a te oferecer e dá aquela vontade, mas por conta do seu preconceito, das suas crenças limitantes, você acaba, não, essa pessoa não pode fazer nada por mim porque ela não está bem apresentada, ela não está bem vestida. Então tem que tomar muito cuidado com essas crenças limitantes e ficar de olhos bem abertos, ficar conectado dentro de você, porque quando isso acontecer, você vai ser o primeiro a saber, a sentir que aquela é uma oportunidade, que aquela é a oportunidade, na verdade. Pode ser que aconteça também sem você precisar falar com ninguém, sem você precisar fazer algo do tipo. Mas tem casos, tem relatos de que isso acontece com uma vontade muito grande de falar com alguma pessoa, uma vontade enorme de ir em alguma loja e fazer um jogo, enfim, alguma coisa desse tipo. Bom, esses eram os quatro segredinhos que eu queria falar para você hoje sobre a lei da atração. Inscreva no meu canal, algum botãozinho aqui abaixo, porque sempre vai ter dicas e técnicas práticas sobre a lei da atração. Estou lançando uma série de vídeos sobre a lei da atração na prática, um passo a passo. Portanto, se inscreva no meu canal e também visite meu site joevertonrodrigocursos.com, que lá tem mais informações. Beleza? Gratidão por ter assistido esse vídeo. Te aguardo no próximo vídeo. Espere um pouco. Gostou desse vídeo? Então clique no joinha e também inscreva-se no meu canal.